meus amigos, minhas amigas, mais uma vez aqui o jornalista Pablo de Mello, em busca da verdade e a tão sonhada imparcialidade. Já se inscreveu no canal? O quê? Ainda não? Aproveite, faça a sua inscrição, porque a cada vídeo que você que for publicado, você vai ter acesso de forma gratuita e vai ter acesso aí a notícias com qualidade e, o mais importante, com a verdade e sempre com o ponto de vista e com a opinião do seu amigo Pablo de Mello. Gente, eu fico até com falta de ar diante de situações assim de injustiça. Se há algo que me irrita, é injustiça, é perseguição, porque eu sei muito bem o que é ser perseguido, o que é ser caluniado, o que é ser tentar ser calado, tentar ser calado, eu sei muito bem. E eu quero aqui, mais uma vez, enaltecer o trabalho da vereadora Angélica, que quando eu denunciei, inclusive, a Câmara de Verdelândia, diante do gasto absurdo, abusivo, que eles fizeram com as diárias, que, inclusive, fizeram várias denúncias no Ministério Público, eu espero que o Ministério Público faça alguma coisa, porque eu estou sentindo falta das ações do MP, especialmente da comarca de Janaúba, em relação a Janaúba, Verdelândia e Nova Porteirinha, e eu aguardo realmente uma resposta firme, porque gastos abusivos, como foi o da Câmara de Janaúba, que gastou mais de 1 milhão, a de Verdelândia, que gastou mais de 300 mil, enfim, gastos que realmente não dá para entender. Mas a vereadora Angélica, lá naquele vídeo que eu falo dos gastos das diárias da Câmara de Verdelândia, lá eu já elogio ela, dando destaque, falando, oh, gente, a gente tá que dá César o que é de César. A vereadora Angélica foi a única que realmente teve gastos assim dentro de algo que a gente chama de normal. Até valores bem baixos, pequenos. Valores assim realmente que não podem nem ser contestados, porque é algo normal para qualquer parlamentar que faz uma viagem de vez em quando para Brasília ou Belo Horizonte. Não esses que ficam passeando na casa aí dos deputados, ficam hospedados na casa dos deputados, vão lá, pegam notas frias e apresentam o tesouro da tesouraria das câmaras, embolsam dinheiro e não gastam um centavo. Porque come, bebe e dorme às custas aí dos deputados e só bota o dinheiro no bolso das famosas diárias. E o caso da Angélica, ela é diferenciada porque eu venho acompanhando o trabalho dela, ó, há muito tempo, e eu recebi, inclusive, um relato aqui de um nosso telespectador, de um amigo lá da comunidade Vista Alegre, em Verdelândia, o Carlúcio, relatando das dificuldades que haviam na comunidade Vista Alegre em relação ao atendimento médico. Que toda vez que a médica lá, o médico iria fazer atendimento lá, tinha que ir para a escola. Só tinha duas salas, imagina atender numa escola, gente. O tumulto, o barulho da escola já complica tudo. E aí chegou um ponto que ele estava atendendo ao ar livre, só batendo na cara do povo, isso mesmo. E a médica atendendo. Não, vocês estão pensando que é... Não, tem que rir para não chorar. E agora, recentemente, foi inaugurada uma sala de atendimento médico. Foi inaugurada agora, se não me engano, sexta-feira passada. O detalhe é que é o seguinte, essa inauguração foi por conta... Esse acontecimento, essa obra foi por conta que a Angélica ouviu a demanda, a solicitação do Carlúcio, da comunidade, dos moradores de Vista Alegre, e fez a chamada indicação da emenda impositiva, ou seja, ela destinou recursos que era aí da sua, vamos dizer assim, da sua responsabilidade, para ficar mais simples, para aquela comunidade, para a construção da obra. Inclusive, eu até recebi aqui a cópia da chamada emenda impositiva referente ao ano de 2023, porém a demanda ela recebeu em 2022, só foi inaugurada agora, recentemente, sexta passada, essa sala médica, de R$ 57.850. O que significa a sala médica? Ou seja, vai ter um ponto adequado, com uma estrutura certa, para que quando vá um médico ou uma médica, algum profissional de saúde, tenha um ambiente certo para receber e para atender os moradores daquela comunidade. Não vai ficar em escola, que não é um lugar insalubre em relação a... Porque não combina, gente. Medicina, médico, atendendo escola, não tem como. E é um ar livre pior ainda. E aí um local adequado, porque isso gera até um risco para as crianças. Imagina, tá lá atendendo e de repente médico atendendo aqui, a criança ali, não funciona. E aí a gente tem que dar César o que é de César, a Angélica mais uma vez brilhando. E é uma vereadora que eu admiro o trabalho,
Inclusive, quando a gente fez duras críticas à Câmara de Verdelândia, mais uma vez eu ressalto e falo, eu fiz essa observação que era preciso eu fazer essa, vamos dizer assim, essa ressalva. Olha, em relação a todos os vereadores, não podemos colocar todo mundo no mesmo pacote, não. A Angélica não está envolvida nesse gasto de, assim, vamos dizer assim, como que eu posso, qual é a palavra mais adequada para não falar besteira? Esse gasto inadequado, abusivo que a Câmara fez em relação às diárias em Verdelândia. Então, Angélica, mais uma vez, fazendo a diferença, eu quero parabenizar, viu? Inclusive, eu recebi aqui, foi do nosso amigo, mais uma vez, o Carlúcio, viu? Muito obrigado a todos os amigos de Vista Alegre em Verdelândia, me deixando aí, porque é vocês que me informam. O jornalista, gente, ele não é ninguém sem o povo. É vocês que nos informam, é vocês que nos ajudam a informar, a levar a tão sonhada verdade, a tão sonhada imparcialidade que a gente busca, que é ter, não ter lado. É ter lado sempre o quê? Da verdade, o lado da verdade. Esse é o lado imparcial, que ele vai estar, às vezes, a favor ou contra, dependendo de quem a gente vai comentar. E a favor, agora a gente precisa dizer, a favor da Angélica, que é uma vereadora parlamentar diferenciada da cidade de Verdelândia. Porque, meus caros, é hora da verdade.